O que você tem para deixar para esses jogadores, esses meninos novos que têm um sonho de ser jogador de futebol e muitas vezes não sabe nem por onde começar? Eu acho que, primeiramente, eu acho que você tem que ter a humildade, né? Você tem que traçar o objetivo na sua vida, né? E se você pretende mesmo ser um grande jogador de futebol, um jogador aí que venha despontar não só para o Brasil, mas para o mundo, eu acho que você tem que se dedicar ao máximo, ser aquele jogador dedicado, né? E ser um cara batalhador que corra atrás mesmo do seu sonho, porque eu tenho certeza que se você for um cara dedicado, um cara obediente, com certeza você vai conseguir atingir todos os seus objetivos.